criação do espetáculo veio de muitas conversas nossas sobre essa vontade de falar sobre estar junto, sobre o engajamento de se estar junto. Nesse caso do espetáculo é um casal, mas poderia ser dois amigos ou duas pessoas que não se conhecem, sobre o compromisso com uma causa, seja o amor, seja uma relação. E quando a gente vai até o fundo, aonde isso pode dar? Será que dois seres humanos se bastam? As figuras, as técnicas que a gente usa, elas estão ali exatamente para dizer, olha, a gente não está contando só com as palavras. A escritura não é suficiente, a música não é suficiente, o teatro não é suficiente, o circo também não é suficiente. São todos eles, esses elementos juntos, mas não necessariamente misturados numa massa homogênea, que contam essa história que a gente tem vontade de contar, né? O movimento mesmo foi criado só fazendo. Ele entrou dele mesmo e tudo foi muito prático e natural. A gente avançou com uma coreografia. Olha, tô sentindo isso. Realmente encontrou um jeito de conversar sobre a dança e nossos corpos, que foi tudo muito orgânico, assim. O artista de circo, ele tá sempre refazendo as bordas, refazendo os contornos do próprio corpo, da própria categoria. Eu acho que é esse movimento constante e cruel, né? Cruel no sentido que, às vezes, o Arthur define como uma crueldade que rompe tudo, rompe todas as estruturas. Mas essa estrutura, ela se refaz. Porque sem estrutura, a gente não consegue fazer uma figura, a gente não consegue criar um espetáculo. Então, é uma margem que está sempre se refazendo, eu acho.